Por muito tempo, os homens se distanciaram do céu. Por muito tempo, aquela que é chamada de minha noiva fugiu da minha presença. Por muito tempo, os homens procuram os seus prazeres. Por muito tempo, a noiva se suja. Por muito tempo, os homens procuram os desejos e a noiva vai se sujando. Por muito tempo, a noiva geme com gemidos inexprimíveis, ouvindo o Espírito do Eterno. E por muito tempo, a noiva se esconde. Mas chegou a hora da noiva acordar e olhar para o céu e descobrir o quanto o Eterno a ama.
E depois de reconectada a noiva só tem um clamor: me leva para a casa do meu pai. É a hora da noiva reconectada chamar pela presença do Abba. Esta é a hora da noiva reconectada desejar ardentemente a presença dele. Se você é essa noiva, não perca tempo e clame pela presença. Leva pra casa do meu pai, me leva pros braços do meu pai, me leva pra casa do meu pai, me leva pros braços do meu pai. Mais forte, me leva, diga. Me leva pra casa do meu pai, me leva pros braços do meu pai, me leva pra casa do meu pai, me leva pros braços do meu pai. Meu lindo noivo, meu lindo noivo, meu lindo noivo, vem me buscar. Meu lindo noivo, meu lindo noivo, meu lindo noivo, aqui não é o meu lugar. Por quê? E é aonde eu quero ficar, e é aonde eu quero habitar. Há um lugar preparado ao seu lado para mim, e é aonde eu quero ficar, e é aonde eu quero habitar. Meu lindo noivo, lindo noivo, meu lindo. Aqui não é o meu lugar. Por quê? Há um lugar preparado ao seu lado para mim, e é aonde eu quero ficar, e é aonde eu quero habitar. Há um lugar preparado ao seu lado para mim, e é aonde eu quero ficar, e é aonde eu quero habitar. Vem me buscar, meu lindo noivo, lindo noivo, meu lindo noivo, meu lindo noivo, meu lindo noivo, vem me buscar. Meu lindo noivo, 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 aqui não é o meu lugar. Me leva pra casa do meu pai, me leva pros braços do meu pai, me leva pra casa do meu pai,
braços do meu Pai. Há um lugar preparado ao seu lado para mim, e é aonde eu quero ficar, e é aonde eu quero habitar. Há um lugar preparado ao seu lado para mim, e é aonde eu quero ficar, e é aonde eu quero habitar. E quando do céu se ouvir a noiva, se reconectará com o noivo e viveremos abundantemente e para sempre com o nosso Messias. Você acompanha. Palavra de poder com o profeta e apóstolo Miqueias Castrezi. Obrigado. Aleluia. Shalom, pessoal de casa, já voltamos. Você que está aqui comigo no templo, abra a tua Bíblia no livro de Gênesis, capítulo de número 44. Nós estamos falando... Leva para mim isso aqui, porque eu falo, obrigado. Nós estamos não no culto da virada, nós estamos no culto profetizando 2021. Amém, querido? Deixa eu só manter meu celular aqui aberto. Ver se você conseguir. Para acompanhar os irmãos aí. Pessoal de Bastos, Americana, Piracicaba, São Paulo e os demais irmãos aí. Todos os irmãos aqui também da igreja local, mas que não estão aqui por causa de quantidade de pessoas, seja bem-vindo a um novo tempo. Consegue melhorar o meu pouco aqui? Amém. Gênesis capítulo de número 44, eu disse, né? É isso? Verso 18. Então, Judá se aproximou dele e disse: Ah, Senhor meu, rogo-te, permite que teu servo diga uma palavra aos ouvidos do meu Senhor, e não se acenda a tua ira contra o teu servo, porque tu és como o próprio faraó. Meu Senhor perguntou aos seus servos: Tem de pai ou tem irmão? E respondemos a meu Senhor: Temos um pai que já é velho e um filho da sua velhice, o mais novo, cujo irmão é morto. Alguém está me ligando bem agora? As pessoas, elas me veem aqui no WhatsApp e elas acham que ela tem o direito de ligar a qualquer momento. Pastor, pega aqui meu celular. Desculpa, querido. Se ligar, desliga a mensagem de WhatsApp. Não vou acompanhar aí, vocês ficam aí olhando, tá? A internet, qualquer coisa. Tem um pai já velho, versículo 19, 20. E respondemos ao meu Senhor: Temos um pai já velho e um filho da sua velhice, o mais novo, cujo irmão é morto, e ele só ficou de sua mãe, e o seu pai o ama. O seu pai o ama. Eu não vou ler aqui até o final, mas deixa aberto que daqui a pouco eu vou ler o 45. Nós estamos em um mês, aliás, em um ano,
ao virar o calendário bíblico de reconexão de céu e terra. E ao decorrer desse tempo, eu tenho mostrado para vocês o quanto nós precisamos ser terra para que o céu possa encontrar em nós um lugar para frutificação. O Senhor nos ensinou a plantar uma vinha, o Senhor nos ensinou e está nos ensinando a cuidar de um jardim. É difícil cuidar de um jardim. Quando você pensa que vai, não vai. Quando você pensa que não vai, vai. E nós precisamos olhar, e eu perguntei ao Espírito, o que o Senhor deseja que eu fale? E a primeira palavra que o Pai me deu era, reconecte de fato a noiva. A noiva por muito tempo estava perdida, nós vamos ainda ministrar sobre isso. A noiva se suja em qualquer momento, a noiva está em todos os lugares, e todos os lugares suja a noiva. A noiva que somos nós, como igreja, a noiva que somos nós, como filhos do Eterno, que está junto com o Pai. E eu, hoje à tarde, eu fui ler a palavra, perguntando, o que o Senhor quer que eu fale, né, sobre isso? E o Senhor me disse isso aqui, e aproximou, diga isso, irmão, e aproximou. Você precisa mais do que nunca viver um novo normal, como dizem por aí, só que esse novo normal, bem mais próximo do céu do que qualquer outra coisa que você imagina na vida. Se você não estiver próximo do céu, você não consegue receber a bênção, a parnassá de Deus. Você percebe da história de José, e grave isso por favor, você percebe que os irmãos estão na frente de José. Você sabe da história que José agora está lá como rei do Egito. Ele era rei, irmão. Ele era rei do Egito. E agora ele está de frente com 11 irmãos. E nenhum o reconhece. O problema que nós precisamos resolver na nossa vida é que nós não reconhecemos Deus na vida de alguém. Nós não reconhecemos o que o Eterno está fazendo na vida de alguém, e nós estamos vivendo uma seca, vivendo uma fome, vivendo uma escassez, porque aqueles irmãos subiram para o Egito, subiram para o lugar de escravidão para comer. Você precisa ler a palavra e entender o que a palavra está nos dizendo. Escravidão, Egito, era o que estava mantendo o povo, o mundo, com comida. Mas por que estava mantendo o mundo com comida? Porque havia um justo no Egito. Não era qualquer um. Havia um justo. E esse justo foi levado pela própria pessoa do Mashiach. Porque ele representa o próprio Messias. Você precisa entender que... veja a cena. Não veja a cena apenas como um conto de fadas. Como um bom conto teológico. Veja o que está acontecendo. Há um rei na frente de 11 reis. Porque cada irmão é uma tribo. E quando nós falamos das tribos, nós falamos de reinado. A igreja não entendeu. Quando nós falamos das tribos, os filhos de Jacó, nós falamos de reinado. Então há o encontro de dois reis. Há o encontro do rei Yosef, e há o encontro do rei, nesse caso quem está falando é Judá. Preste atenção, irmão. Tudo na nossa vida, para a gente se reconectar céu e terra, nós temos que arrumar a nossa vida. Agora preste atenção nesse segredo. Judá está lá da frente e Yosef pergunta: vocês têm pai, têm mãe? A mãe já morreu e o pai tem um filho. Nós temos um filho lá que é o filho que ele mais ama. Você não pode tirar ele. Você não pode tirar ele. Olha aqui, irmão, olha o que Judá está falando. Você não pode tirar. Você não pode tirar Benjamim do meio do meu pai, porque senão ele morre. Você continua lendo, você vai ver isso. Ele morre se você tirar. Mas foi o mesmo Judá que no meio da trama foi o que vendeu Yosef. O mesmo Judá que arrebentou com a vida de Yosef é o mesmo Judá que está reparando a desgraça que ele causou na família. Isso é reconectar céu e terra. A mesma pessoa que desgraçou humanamente a vida de Yosef, de José, é o mesmo que agora se coloca numa outra versão. Não tire Benjamim do meio do meu pai. Você
para reconectar céu e terra, você vai ter que reparar a desgraça que você ocasionou antes. Para você reparar, você precisa agir. E para você agir, você tem que ter um outro comportamento, tem que ter uma outra, não é esse novo normal que diz o mundo, mas você tem que ter uma normalidade da palavra. Você tem que decidir: eu vendi José, eu vou proteger Benjamim. Eu vou proteger a alegria da casa. Benjamim é o filho que traz alegria. Eu vou proteger. Yosef está ligado com tudo que é puro. Vou repetir, querido. Yosef, José, está ligado com tudo que é puro. Judá pega o que é puro e joga na impureza, pastor. Judá pega o que é puro, Judá pega o que é fundamento. Yosef está ligado com pureza, que está ligado com fundamento, que está ligado com reconectar céu e terra. Você precisa entender isso. Há dois reis, um rei chamado Yosef, José, que está ligado com fundamento, princípio, e de frente com um rei chamado Judá, que está ligado com o mundo físico. Judá foi e fez. Traduzindo, se eu não tiver fundamento, se eu não tiver pureza, se eu não tiver base, se eu não tiver solidez, eu não consigo a manifestação do mundo físico. Se eu não procurar Judá, os 11 irmãos procuraram o Egito para comer, mas foi Yosef, foi José que aproximou deles. Se a pureza, se a minha solidez não me aproximar do altar, eu não consigo a manifestação de Malkhut no hebraico, que é o mundo físico, que é Judá. Isso é reconectar céu e terra. Não é fazer campanha de oração. Não é vir apenas na igreja. Em 2019, eu vou repetir, nós falamos entre os pastores, 2020 eu quero o povo nas casas, eu quero cultos em casas mais. E aí veio pandemia e se consolidou o que eu havia falado 4 meses antes. Eu não quero pessoal muito na igreja. Eu quero que as pessoas saiam dos templos e vão para as ruas. E ir na rua não é só fazer evangelismo. Eu quero que as pessoas saiam dessa coisa templária. E mal sabia eu que nós seríamos obrigados a viver isso. Quando Yosef está lá de frente, querido. Olha, preste atenção, querido, que essa mensagem é tão profunda. E eu vou ensinar isso mais, porque nesse tempinho aqui que eu tenho não vai dar tempo de falar tudo. Mas eu preciso te dizer parte disso. Você quer reconectar céu e terra? Você primeiro precisa, preste atenção nisso, você primeiro precisa ter solidez de Yosef e decidir viver na base, no princípio, de verdadeiramente. Tem muitos discípulos aqui, se eu sair da câmera aí vocês me falam, tem muitos discípulos aqui, tem muitos discípulos aí em casa, que recebe palavra, come palavra, muda de vida, mas nunca dizimou corretamente, nunca semeou corretamente, nunca primiciou corretamente. Não adianta você estar na frente de um rei, se você não agir com base, se você não tiver solidez naquilo que precisa ser feito. E agora presta atenção, irmão, tem fome, tem desespero. Fazia 2 anos que o mundo estava com fome. Israel não tinha mais comida. Israel no sentido das 12 tribos, Jacó e os filhos. Israel não tinha comida. O que nós falávamos aqui, irmão, guarde comida. O que eu falei aqui há dois anos atrás, intensifiquei há 1 ano e meio atrás, guarde comida, guarde dinheiro, para que você não padeça no meio do Egito. É essa a mensagem. Eu estava sendo Yosef para você há 2 anos já. Vamos estocar. Vamos manter. Não vamos deixar o mal roubar os nossos dinheiros. Quantas pessoas aqui em dezembro não gastou horrores? Não está gastando horrores com o mundo? Irmão, se preocupe em colocar aonde deve. Não se preocupe em honrar o céu. Não se preocupe em honrar aquele que te dá Torá, aquele que te dá palavra. Quantas pessoas esqueceram dos profetas, dos levitas? Quantas pessoas esqueceram que o altar é que mantém? Irmão, não é vacina a solução do mundo.
Eu vi uma pesquisadora falar hoje: mesmo que a vacina saia e que todo mundo seja vacinado, vocês serão obrigados a usar máscara ainda por 2 anos. Está cancelada essa palavra. Em nome de Yeshua HaMashiach. Mas o mundo, ele está procurando toda e qualquer substância. Imagina quantas pessoas não subiam até o Egito para comer. Eu quero que você pense numa coisa. O mundo estava comendo na mão da escravidão. O mundo estava comendo na mão de escravo, da escravidão, do espírito da escravidão, que representa o Egito. Agora, por que que José e Yosef está lá? E Yosef está lá porque ele entendeu algo que eu vou falar daqui a pouco. Mas para você entender, volta lá. Gênesis 45 agora. Por favor. E olha, reveja essa mensagem. Eu vou voltar a ensinar essa mensagem. Porque há tanto segredo, há tanto código nessa mensagem. Gênesis 45. Então José, não se podendo conter diante de todos que estavam com ele, bradou. Irmão, ele não pediu com educação. Ele era rei. Ele poderia olhar, olha aqui para mim, ele poderia olhar para os serviçais e olhar, ele poderia matar. Em um olhar, ele poderia matar. Se ele fizesse assim, ó, morre. Ele era rei depois de Faraó. Agora olha o que está aqui. Então José, não se podendo conter diante de todos que estavam com ele, pensa a cena, olha de novo para mim. Os 11 irmãos, ele sentado no trono, todos os serviçais, e Judá falando: não tire o nosso, não peça que venha Benjamim, senão o pai vai morrer. Grave essa cena. Entenda que há um rei na frente de outro rei. Entenda que há a pureza, a base, o fundamento do mundo diante daquele que quis matar o fundamento. E acontece isso. Então José, não podendo se conter diante de todos que estavam com ele, bradou: fazei sair todos da minha presença. E ninguém ficou com ele quando José se deu a conhecer os seus irmãos. Aqui é a maior reconexão da face da terra, aonde a pureza se reconecta com Israel novamente. Aonde, olha para mim, querido, aonde Yosef está governando, ele já tem o domínio e o governo, mesmo, mesmo debaixo de um espírito de escravidão que ele subjugou. A pureza subjuga a escravidão. A obediência de Yosef subjugou a morte. Não entendeu, querido? A obediência do homem subjuga a morte, subjuga o desespero, subjuga a angústia. A obediência. Quantos foram aqueles que obedeceram e entraram para dentro de casa e colocaram nos umbrais o sangue? Obedeceram e o anjo da morte não os matou. Mas quantos desobedeceram? Quantos obedeceram? 8 pessoas ao entrar na arca. E você sabe bem do que eu estou dizendo. Quantos obedeceram uma voz profética? Querido, olhe para mim. A sua obediência te fará dominar e não ser dominado. Vou repetir. A sua obediência te fará ser dominante e não ser dominado. A obediência, a nossa obediência à palavra nos faz ser cabeça e não nos faz ser cauda. A nossa obediência nos coloca debaixo de governo, de domínio. Porque quando Adão desobedece, ele é arrancado o quê? Ele não é morto, é arrancado dele o domínio, é arrancado dele o governo. Você quer ter domínio sobre a sua vida? Obedeça. Obedeça a palavra. Obedeça o teu pastor, obedeça a liderança, para que você tenha domínio. Quando você obedece, agora quando você afronta, ai, ai, ai. Vou repetir. A sua obediência, e a sua obediência em lealdade, te fará ser governante sobre a tua alma. Sua alma quer fazer uma porcaria. A obediência é uma palavra. Faz a tua alma ser morta. Aí você chega no pastor: pastor, me ajuda. Filho, faz isso, isso, isso. Não, mas eu não quero. Obedeça, que a alma vai morrendo e a alma vai sendo subjugada pelo espírito.
É isso que Yosef aprendeu uma vida inteira. Eu vou falar já já. É isso que é reconexão. Ele estava sendo preparado a vida inteira. A vida inteira, irmão, para pregar uma coisa: a reconexão da pureza a Israel, a reconexão da base, da solidez a Israel. Talvez você vai se preparar 40 anos para pregar uma vez e morrer. Talvez você vai se preparar uma vida inteira para no último dia, talvez, que o Pai for te levar, você abrir a boca e mudar toda uma geração. Mas ele decidiu ser fiel, irmão. Você sabe da história. Em todo momento ele decidiu ser fiel. Aonde ninguém mais queria ser fiel, ele não abriu mão de ser a solidez, de ser o fundamento que o papai tinha ensinado lá. Ele não estava todo o tempo com o papai. Parou para pensar? Ele não estava todo o tempo com o pastor. Ele não estava todo o tempo com o apóstolo. Mas ele dizia: meu pai ensinou. Meu pai ensinou e eu sou adepto do Deus do meu papai. Eu não me vendi a outros deuses. E ele estava no meio da escravidão. Ele estava no meio do Egito, que para cada tipo de coisa havia um deus e havia uma estátua. Ele estava no meio de um povo que sacrificava crianças ao som de muitas trombetas para que as pessoas não ouvissem. Sacrificava crianças, assim como a Argentina no dia de ontem decidiu sacrificar as crianças com o seu superior tribunal do Senado lá, autorizando o aborto na América Latina, vizinho nosso. A terra está clamando. Por que é que os pastores oram e as pessoas perguntam: ah, vocês pastores não têm o poder de orar e curar? Por que tem gente morrendo de coronavírus e outras doenças? Porque a terra clama e o povo não se arrepende. Enquanto está todo mundo morrendo por causa de um vírus invisível, vai um país e aprova a morte de crianças. Eu quero deixar registrado aqui a vergonha da América Latina. Eu quero deixar registrado aqui gravando a vergonha que muitos cristãos, muitos homens e mulheres de Deus argentinos estão agora, porque a terra inteira vai pagar. Não é quem abortou, a terra inteira está pagando, porque há sangue. A terra inteira pagou, e eu estou na palavra, a terra inteira pagou a fome, a escassez, porque lutaram e mataram, tentaram matar, e ossos, tentaram matar o fundamento, a justiça. E a terra inteira, a terra inteira está pagando. E aí? Mas por causa de um justo, a terra inteira não está morrendo. Quando nós, preste atenção, querido, quando você sai da sua zona de conforto, quando você se preocupa em vir à casa do Senhor, em vir à casa do Pai, ler a Bíblia, estudar a palavra, manifestar o amor, enquanto você se preocupa em investir tempo estudando a palavra, você está justificando a sua casa. Deixa eu dizer uma coisa, querido: quando nós estudamos a palavra, quando nós vivemos a palavra, quando nós não nos preocupamos em fazer show, em evento para trazer gente, quando nós nos preocupamos, sai de nós. Olha, presta atenção que você precisa entender isso, que é o que está acontecendo com José, com Yosef. Sai de nós um nível de justiça que alcança em uma determinada área de quilômetro, e esta área quilométrica preserva um povo. Eu vou desenhar para você. Enquanto você estuda lá na sua casa, enquanto você investe tempo em estudar a palavra, em ler a palavra, não ficar atrás de evento em evento, para trás de revelação, não ficar discutindo e afrontando pastor, apóstolo. Enquanto você estuda a palavra, procura: pastor, vamos para a igreja para adorar, eu quero deitar no altar e orar, pastor, vamos, ensina a palavra. Quando você faz isso, emana de você um nível de justiça que vai alcançando as pessoas. E quando vai alcançando as pessoas, você não precisa fazer nada. Você apenas chega e elas falam assim: o que que você tem? Ou você acha que o nível de santidade que eu gero não alcança você como alguém que está debaixo da minha cobertura? Nós precisamos lembrar disso. Nós precisamos lembrar disso enquanto a sua família não é crente, a sua família não busca o Senhor, sua família é de qualquer outra religião. Nós não estamos pregando religião aqui, mas vai ler a palavra,
vai gerar justiça no seu quarto, que aquilo vai sair do quarto, vai pegar a cozinha, vai pegar a mãe lá, vai pegar o pai no quarto, vai pegar o vizinho ali. Irmão, do lado da minha casa, no ano de 2017 para 2018, ou 18 para 19, do lado da minha casa abriu um centro espírita, aliás, centro espírita não, abriu uma casa de feitiçaria, e aquele altar era para me afrontar. Não deu um ano, na primeira semana foram lá um monte de gente consultar com o bruxo, foi uma vez só. Eu falei para a bispa: é uma vez que essas desgraças vêm aqui, porque o nível de santidade que nós estamos levantando aqui vai tirar eles daí. Não deu um ano, em um mês eles saíram do lado de casa. Baruch Hashem por isso. E você está brigando: eu vou entrar na justiça. Não, aumenta o nível de santidade para a santidade tocar as pessoas. Isso é reconectar céu e terra. José, ele foi santificando, ele foi se reconectando até virar, sabe o quê? Aquela letrinha lá, Aleph. Sabe o que significa Aleph? Unidade entre céu e terra. A sua vida está sendo provada, a sua vida está sendo você está vivendo dores para você ser um Yosef. Você está vivendo provas para você ser um Yosef, para você ser a solidez da casa. Mas qual é a sua escolha? Você está vivendo provas para viver um momento onde você vai se encontrar diante da reconexão fatídica da sua geração. Mas e o que você faz? Você está murmurando, reclamando? Porque Yosef nunca murmurou, nunca reclamou. Ele sempre disse, olha, continua lendo aí, Isaías 45, olha, querido. E ele bradou: fazer sair, é que eu fico empolgado, aí eu esqueço de ler. Fazer sair todos da minha presença, e ninguém ficou com ele, quando José se deu a conhecer a seus irmãos. E levantou a voz em choro, de maneira que os egípcios ouviam, e também toda a casa de Faraó. Querido, o palácio inteiro do rei ouviu aquele homem chorar. Meus irmãos. E eles todos assim, ó. Sabe por quê? Porque quanto mais você cresce em pureza, menos parecido com o mundo você fica. As pessoas não te reconhecem. Os irmãos não reconheceram José. Ficaram: José? José? Olha, leia aí, irmão, está aqui. E levantou a voz em choro, de maneira que os egípcios ouviam, também a casa de Faraó. E disse a seus irmãos: eu sou José, vive ainda o papai? Um filho sempre volta para a presença do pai. Olha a primeira pergunta dele: o papai está vivo? Imagina o desespero, irmão. Eu chorei muito de tarde. Imagina o desespero desse moço. A vida inteira, irmão, será que o pai está vivo ainda? O papai me ensinou tanta coisa. Você tem amor pela palavra? E Israel é Jacó, e Jacó é um dos patriarcas. Você tem amor pela palavra disso? Você tem amor por Deus? Ou está preocupado com a sua miserável conta bancária? Você tem amor pela palavra? Eu quero aprender. Vive ainda meu pai? E seus irmãos não lhe puderam responder porque ficaram atemorizados. Imagina, querido, imagina o mundo assim, ó, diante de um rei, e eles assim, ó. Continua lendo que eu vou te mostrar algo que você nunca viu. Disse José a seus irmãos: agora se aproxima de mim. Ei, irmão, o céu está clamando isso para nós. José representa o céu, a pureza, a conexão. José representa o céu. José representa aquilo que está sendo guardado a vida inteira, para diante de Judá, que representa o mundo físico, aqui, ó, dizer: chega aqui, vem, se reconecte comigo, deixa eu te alimentar. A Bíblia não vai ver, essa Bíblia que você tem não vai estar escrito, mas os irmãos não reconhecem. E sabe o que faz eles reconhecerem verdadeiramente Yosef? A aliança.
Não é essa aliança não. Não é essa aliança não. Qual é a aliança do povo de Deus? Qual é a aliança do povo de Deus? Homens, qual é a aliança do povo de Deus? Qual é a aliança que representa o filho de Israel? Qual é? Qual é, irmão? A circuncisão. Eles não reconheceram assim. Eles reconheceram porque Yosef abriu a intimidade e mostrou a circuncisão. Yosef mostrou quem ele era. Olha, sou eu mesmo. Porque o único povo que era circuncidado era o povo de Israel. Achegai-vos a mim. Olha. Agora, pois. Olha aqui. Agora, achegai-vos a mim, se aproxime de mim. E eles chegaram. Então disse: Eu sou José, vosso irmão, a quem vocês venderam para o Egito. Agora, pois, não vos entristeçais, nem se irritem contra vós mesmos, por me haverdes vendido para cá. Porque, para a conservação da vida, o Eterno me enviou adiante de vós. Porque já houve 2 anos de fome na terra, e ainda restam 5 anos em que não haverá lavoura nem colheita, e Deus me enviou adiante de vós para conservar as vossas vidas. Quando Jacó diz: se aproxima de mim, se aproxima de mim, primeira coisa que ele faz foi o que, querido? Saem todo mundo daqui, por favor. Sai todo mundo daqui. Sabe o que ele está dizendo? Pega isso. Está todos os irmãos e ele e os egípcios. E eles olham, ele olha para o serviçal e fala: todo mundo fora, só eu e meus irmãos. O Egito representa toda a prisão que os homens vivem. Para reconectar céu e terra, não pode ter divisão de alma. Para reconectar céu e terra, não pode ter divisão a quem mais vale, o céu ou a terra. Não pode. Para completar, ó, retirar os egípcios representa que ele livrou todo Israel de qualquer vínculo com a desgraça e com a escravidão. Nós somos escravos do dinheiro, nós somos escravos do nosso ego, nós somos escravos do orgulho. Nós somos escravos de uma roupa bonita. Nós somos escravos de tudo. E José, que tinha tudo, mandou toda a escravidão sair. Sai agora. Sai agora. E é isso que você tem que fazer para reconectar. Sai. Você viu a noiva toda suja? Sai. A pureza representada pelas asas. Você não reconectará céu e terra se os egípcios continuarem na sua vida. Tem egípcio? Tem ou não? Você falar que não tem é mentira. Intimidade. Não pode ter egípcio junto. Quer reconectar? Sabe o que significa Yosef também? Olha, Yosef representa na árvore da vida. Eu vou ensinar isso para vocês melhor esse ano. Yosef representa a manifestação do santo tocando naquilo que é humano. Representa toda a bênção preservada e cuidada durante anos para nós. Representa a bênção jurídica, financeira, almática, espiritual, representa a cura. E ele disse: se aproxima. Você está preparado para se aproximar dessa bênção ou não? Eu acho que essa mensagem está um pouquinho pesada, não é? Vocês estão entendendo o que eu estou falando aqui?
quando aquele homem mostra a circuncisão. E os irmãos falam: ele. Você já chegou aqui e olhou para o altar? Não é para mim não, nem para grupo nenhum. Você olhou para o altar e disse: oh, eu cheguei. Você já pegou a palavra? E aí você está lendo, aí começa a vir essas coisas doidas, e você fala: uau, uau. Aí você quer guardar só para você. Esse homem olha para os irmãos e diz: não se preocupe, Deus me enviou diante de vocês. Sabe o que o ser humano faz? O ser humano procura culpa em todo mundo. Aconteceu isso porque você fez isso aí. Aconteceu isso porque meu marido é assim. Aconteceu isso porque meu marido não reage. Aconteceu isso porque o meu marido não quer nada. Aconteceu isso porque minha irmã, quando eu era criança, fez isso. Aconteceu isso porque o pastor não cuidou de mim. Ai, meu Deus. Sabe o que Jacó e Iosef faz? Não se preocupem. Aconteceu isso para eu livrar vocês hoje. Eu sofri, mas eu sofri para livrar vocês. Eu sofri para livrar o mundo. Eu sofri, mas o meu sofrimento foi para me reconectar. Eu sofri a vida inteira, eu fui subjugado, eu fui humilhado, fui rejeitado, fui. Eu sofri muito, mas todas essas coisas me fizeram ser o rei. Me fizeram governar, me fizeram reinar, e eu posso mandar, irmãos. Eu posso mandar. Sabe qual, nessa hora, o que o Senhor me disse? Uma frase que eu anotei aqui para não esquecer: só governa sobre o Egito. Só governa, preste atenção, olhe para mim. Só governa sobre a sua dor. Você só governa e é livre quem observa os processos e sabe que tudo isso serve para preparar você para o propósito. Para de culpar os outros. Para de culpar os outros. Porque quem provocou a ira foi o próprio Iosef, lá quando era menino. Lembra? Ah, papai, eu sonhei que a lua e o sol se curvavam a mim. O boca grande. Deus já tinha um propósito. Mas o boca grande, por ser menino, fez todo mundo ficar com ódio dele. Ele mesmo condicionou ele à escravidão. Mas ele entendeu: eu estou na escravidão, e todo o tempo que eu vivi na escravidão foi para me colocar em harmonia, para me reconectar céu e terra. Sabe o que é isso? A proposta de Deus para nós, para mim, para você, é você olhar para aquela letrinha que está lá no painel, Aleph, e aquela letrinha significa que o céu está reconectado com a terra e que você se tornou um. Aleph é um com o céu. Você não é mais, tira aqui para mim, você não é mais um perdido. Você se conectou, a noiva se reconecta. Agora, você está disposto, querido? Você está disposto a viver essa reconexão de verdade? Ou vai continuar murmurando? Ou vai continuar procurando culpado? É a hora de olharmos para isso tudo e dizer: eu tenho que ser José, eu tenho que ser José. Mas não ficar me olhando e ir embora e viver a mesma vida. É você chegar e falar: eu estou padecendo para eu ter domínio e governo, para eu abençoar outras pessoas. Mas a proposta para esse ano, muito mais 2021, nós entramos em década
em cabeça de década, tanto no ano bíblico como no ano gregoriano. E nessa cabeça de década, irmão, a igreja precisa aprender a ser Yosef, José. A igreja precisa aprender a olhar com outro âmbito os olhares das coisas. A igreja precisa sair do governo aqui de denominação apenas. A igreja precisa estar lá, como tem lá o irmão de Piracicaba, Americana, São Paulo, Bastos e outras cidades, e ser um com o altar, independente de estar ou não entre quatro paredes. Preste atenção, querido, quando aquele homem se revela aos irmãos, ele está fazendo a maior reconexão da face da terra. É essa a proposta. E você? A noiva vai, vem aqui, Thaís, por favor. Coloca aquela parte do vestido, é rápido. Não precisa amarrar. Vem aqui. A noiva estava todo tempo assim, não precisa só amarrar. A noiva estava todo tempo suja. Segura aqui assim. A noiva estava todo tempo representando o marrom aqui como sujeira, como pecado. Aí, a noiva, o coletivo, olha aqui para mim de lado assim. O coletivo são os 11 irmãos, e Yosef está diante dela. E Yosef está diante do mundo. E Yosef está diante das tribos. Ele rei com autoridade. Ele fala: não, não se suja, não se preocupa. O Senhor está aqui para você hoje. Fica ali. Vem o louvor. O Senhor está aqui para isso. Fecha os teus olhos um pouquinho. Você vai decidir realmente se reconectar? Porque Yosef representa a autoridade. Por favor, irmãos, não seja hipócrita com vocês mesmos. Tem tanta gente que ouve uma mensagem e continua na mesma mediocridade. Tem tanta gente que continua na mesma vida porcaria que tem. Yosef representa uma consciência de Yeshua. E quando nós estamos na consciência do Mestre, nós não transitamos mais debaixo de Mizraim ou Egito. Esta é a proposta para você nesse final de ano. Não seja hipócrita com você. Não seja hipócrita. Fuja. Fuja daqueles lugares aonde só tem pessoas que vão atrás de eventos, eventos, eventos. Continua com seus olhos fechados, só me ouça. A igreja por muito tempo vivia atrás de eventos. Vamos fazer eventos para trazer o pregador X. Vamos fazer evento e vamos convidar outra igreja. Mas a igreja agora está acordando e precisa acordar que não é isso que muda ela, porque tudo isso deixou ela suja. E continua deixando. Os pastores vão ter que se adaptar. E agora eu digo de todos. Os pastores vão ter que se adaptar porque a igreja mudou. A igreja mudou. Está clamando o céu para uma igreja como de Atos, que viva no poder em todo lugar. Está clamando o céu para isso. Está clamando o céu para que o nome, sobre todo nome, seja verdade. Para que a noiva, lá perdida, ela venha para os lugares altos de domínio. Apaga a luz aqui, por favor, deixa só o altar aceso. A noiva que estava lá perdida, e a noiva quem é? Meu Deus. A noiva quem é? A noiva perdida, e a noiva precisa ser reconectada ao amor do Mashiach. Quando aquela
aquele encontro dos 12. E Yosef olhava para os irmãos assim e dizia: oh, como eu amo o papai, como eu amo a palavra, como eu amo, como eu amo, como eu amo. Tomara que você, nesse ano, viva verdadeiramente o que está como proposta naquela placa. Reconecte, reconecte Israel à pureza, reconecte Israel ao fundamento, reconecte Israel à ordem. Tomara que você deseja todos os dias, tomara que o teu desejo seja todos os dias como Yosef. O papai está vivo, e o Benjamim. Abriu mão de sua glória e semelhante a um homem se esvaziou, servo tornou e a si mesmo se humilhou. E como filho obedeceu até a morte, e morte de cruz. Mas o grande Deus, o nosso Pai, o exaltou e lhe deu que é sobre todo nome, nos céus e na terra, e debaixo da terra, o nome de Jesus, todo joelho se dobrará, e toda língua confessará que Ele é o Senhor Jesus. Nome sobre todo nome, nome sobre todo nome, seu nome é Jesus. Nome sobre todo nome, Jesus. Nome sobre todo nome, nome sobre todo nome, seu nome é maravilhoso conselheiro, Deus forte, Pai da eternidade. É esse que levou o príncipe da paz. Seu nome é maravilhoso conselheiro, Deus forte, Pai da eternidade e príncipe da paz. Seu nome é maravilhoso conselheiro, Deus forte, Pai da eternidade e príncipe da paz. Seu nome é maravilhoso conselheiro, Deus forte, Pai da eternidade e príncipe da paz. Seu nome é maravilhoso conselheiro. Você pode declarar isso, querido? Porque foi essa declaração ao Deus eterno que levou Yosef até no final dos dias dele. E levou Yosef a ser um homem que resgatou a sua geração, a sua família. Você precisa entender que este é a proposta do céu para você esse ano. Reconecte verdadeiramente.
Não reconecte a religião, não. Não reconecte a uma igreja. Se reconecte ao céu. E ao céu te levará ao encontro daqueles que verdadeiramente adoram. Seu nome é maravilhoso, conselheiro, Deus forte, Pai da eternidade e príncipe da paz. Seu nome é maravilhoso, conselheiro, Deus forte, Pai da eternidade e príncipe da paz. Seu nome é maravilhoso, conselheiro, Deus forte, Pai da eternidade e príncipe da paz. Seu nome é Faça essa oração, querido. Aí em casa também, vocês que estão em casa. E príncipe da paz, seu nome é maravilhoso, conselheiro. Vai, violão. Deus forte, Pai da eternidade. E príncipe da paz, seu nome é. Se une ao propósito de reconexão do mundo. Havia fome naquela época, mas estava protegido o mundo por causa de um justo. E você deve ser esse justo. Você precisa ser esse justo que a partir de agora vai entrar nas gerações e vai mudar a história. E você não vai procurar culpado. Você vai ser o provedor da mudança. Você vai ser o provedor de mudar a geração. Você vai olhar para eles e dizer: não se preocupe, eu vim adiante de vocês. Eu tenho um nível de consciência diferente para mudar a história dessa família. Eu tenho um nível de consciência diferente porque eu fui preparado para mudar a história. Seu nome é Jesus. Nome sobre todo nome, nome sobre todo nome, Jesus. Nome sobre todo nome, nome sobre todo nome. Seu nome é maravilhoso, conselheiro, Pai da eternidade e príncipe da paz. Seu nome é maravilhoso, conselheiro, Deus forte, Pai da eternidade e príncipe da paz. Seu nome é maravilhoso, conselheiro, Deus forte, Pai da eternidade. Você acompanhou mais uma programação do Ministério Apostólico Evangelho de Poder. Acesse nosso site oficial evangelhodepoder.com.br. Inscreva-se agora mesmo em nosso canal de vídeos youtube.com/Miqueias Castrezzi. E não esqueça de selecionar o sino de notificação para ser avisado de todos os nossos vídeos. Para saber mais sobre nossa programação, visite nossas redes sociais. Procure por Evangelho de Poder e Miqueias Castrezzi Oficial no Facebook e Instagram. Participe conosco de nossos cultos e eventos.
Ministério Apostólico Evangelho de Poder.